Brandão, último jogo aí, o Londrina saiu de lá do jogo contra o Patriotas com empate. Você teve a possibilidade de fazer um gol de pênalti, mas acabou perdendo. Você acha que isso pode ter interferido no resultado do jogo? Primeiramente, boa tarde aí. E eu penso que são situações do jogo, né? Acontece. Todo mundo está sujeito ao erro. Acabei tendo a felicidade de bater o pênalti, mas acabei errei. Mas acontece, cara. Isso não justifica o erro, mas eu tenho certeza que a equipe sobre lidar muito bem com a situação e a gente se impôs no jogo. Qual a sua expectativa aí para o jogo de volta da semifinal? Cara, tenho certeza que a gente vai trabalhar forte nessa semana aí. A gente tem uma equipe muito qualificada e eu tenho certeza que a gente vai dar a volta por cima e vai ganhar aqui classificação para a final. Qual o peso que você carrega sendo o artilheiro do campeonato? Cara, primeiramente, não tem peso, mano. Só tenho a agradecer a Deus pelo momento que eu tô vivendo. Independente das situações que aconteceram no decorrer dessas partidas aí que vem acontecendo, eu só tenho a agradecer a Deus mesmo. Eu sei que é fruto do meu trabalho. E a gente tem que saber da nossa identidade, né? Não é o eu que vai tirar o seu potencial ou vai abaixar o seu talento. Tenho certeza que você tem que pegar o eu como motivação, porque o eu sempre te faz evoluir. E que quando você está em momentos bons, você não consegue ver as falhas, porque igual dizem, né? Quando você está no topo da montanha, você não consegue ver como você conseguiu chegar lá, né? E eu tenho certeza que o erro faz o cara evoluir na caminhada e evoluir mais. Nessa semifinal, você acha que a torcida iria contribuir bastante para ajudar o time a passar do Patriotas? Ah, com certeza, né, cara? O apoio da torcida é muito importante para todo o grupo, né? Porque os caras sentem, ainda mais aqui em casa, a gente tem um aproveitamento muito grande. Eu tenho certeza que a torcida ia ajudar muito, porque ia entrar junto com a gente dentro de campo para lutar, né? Qual é a sua expectativa que você está tendo nesses últimos tempos no seu bate-volta aí no profissional? Cara, eu estou bem feliz. Sinceramente, estou muito feliz por estar treinando, indo para alguns jogos e estar descendo para poder ajudar a minha equipe na base. Eu estou muito feliz porque o time é muito fechado, conta muito comigo. Eu estou trabalhando, performando nos treinos, tenho certeza que esse bate-volta aí é um processo que todo atleta tem que passar para poder evoluir e no momento certo as coisas começar a acontecer.